Mas vai perder essa aqui com certeza. Eu tava tentando gravar, velho. Nossa, eu dei muito risco que eu deletei o vídeo. Mas enfim. Bora tentar matar alguém pelo menos nessa, véio. Jogar umas partidas de HG marota. É o primeiro HG que vai ter aqui no canal, né, velho? Se tudo der certo, pelo menos isso, né? Minha voz não bugar. Pá. Bom, se vocês ouvirem isso agora, se ela bugar, mano, relaxa aí, que é nóis. Cadê a merda da outra pedra? Não, peguei carvão, você tá me zoando. Aqui é só que a gente já morreu já. Pra vocês terem noção. Só que a gente já morreu. Por quê? Porque a gente não tem madeira. Não tem nada pra fazer recraft. Tentar pegar isso aqui um pouquinho pelo menos, né? Se tiver como fazer sopa com isso aqui no servidor. Eu vou deixar IP, né? O cookie. Sai do PVP, por favor, não, mano! Como é que os caras alcançam assim, velho? Olha a distância que o cara tá. Ah, moleque! Acho que nós despistamos, hein? Ah, parece que despistamos. Pronto. Negócio. Eita, pro outro nego ali. O limite do mapa. Não, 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 não. Não preciso. A única coisa que eu não preciso agora é ver o limite do mapa. Essa é a última coisa que eu preciso. Fé. Seguinte, galera, vou tentar pegar um pouquinho de madeira sem ninguém me ver. Porque qualquer coisa, velho, nós vai dando uma Spider-Man ali no vidro. E beleza, né? Deixar aqui, também não quero. O que eu quero é cocum. Eu quero Recraft, mano. É o que eu quero. Já falei que eu não quero esse bagulho. O ruim do Grappler, mano, que ele não pode usar em PVP, velho. Então. É, tá chovendo. Eu vou ter que ter muito, mas muito recado. E o ninja é pros caras não fugir, tipo, se o cara
O bom é se o cara estiver gladiator, né, mano? Eu posso ir seguir o cara no gladiator, velho. E matar os dois, talvez. Deixa essa madeira aqui. Craft table, não, não vou levar não. Eu só vou deixar aqui pronta pra fazer. Esse kit daqui é tudo bugado. Vocês não estão vendo isso, mas eu tentei usar o kit ninja. Ou não acertei um hit nele, não sei como, não faço a mínima ideia. Ou sei lá, velho. Eu vou tentar economizar pote. Porque. Aquele Recraft, né? Sem aquele. Bebê soco sem dropar assim. Cake drop. Não. Meu Deus, o que que eu tô falando? Opa. Ah, tá. Aqui. Aqui também. Lixa ali, já no jeito. Bastante recraft. E pouca sopa. Ai, meu Deus. Eu vou dar umas cortadas no vídeo, mano. Se minha voz não tiver bugada. Um zumbi tá me cagando de medo aqui. Ô, meu irmão, você tá mexendo com quem? Você esqueceu, né, rapaz? Tá mexendo com o noob que não sabe fazer exatamente nada. Ferro, espero que sim. Isso. Mas já pega aqui uns ferrinhos. Que ferro é bom, né, rapaz? Quem não gosta de ferro? Hum? Ninguém. Ninguém não gosta de ferro. Todo mundo andando no ferro. Ai, vai ter muito copyright esse vídeo, velho. Eu aqueles carvão lá que eu tinha pegado. Na verdade, um carvão, né? Então. Nada de choro. E tipo, velho, nós tá aqui no mundo aberto, tá ligado? Tipo, ah, caguei pra vocês. Duzentos e seis, 206.
Um homem difícil nasceu pra lá, eu acho, hein? Não, sem flechada. Hoje não. Minifish, cadê vocês? Mais ferro? Mais ferro? Acho que não foi uma boa ideia deixar aquelas fornalha pra lá, hein? Aí. Opa! Tem alguma coisa aqui, não é mesmo? Mano, se alguém vir me atrapalhar durante o vídeo vai ser muita sacanagem. Tô ficando com fome. Junta aí. Vai dar pra fazer aquele capacete. Galera, mano, é melhor. Ó. Não me atrapalha não, cara. Deixa eu ganhar essa aqui, por favor. Não. Galera, pera. Atrás desse cara, né? E o minifish lá, nós deixou pra trás. Vamos atrás dele agora. Tem alguém lá pra trás de mim, mas. Vamos ver se tem algum benefício por aqui. Ah, tá de sacanagem que nasceu do lado de fora do bagulho. Oxe! Oxe! Ui! Nossa, que legal, hein? O negócio lá é do outro lado lá e eu tenho a obrigação de ficar aqui. Beleza, se os caras fossem mó hackzão, tancasse tudo. Tudo bem. Seguinte, galera, eu tô nem pros itens, mano. Eu só espero que a gente ganhe dos caras. Então vamos atrás deles. Tem um tal de Harrison, porque. Então. Vamos lá. Opa, galera, chama, chama, chama. Nosso perigo é ele tá full iron. Ô louco, que hora, ó. Louca! Olha o que eu era, mano.
Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Ficou muito merda nós perdemos a partida. Vocês viram esse que é o aura do cara, né, velho? Então, mano, eu vou pedir vocês entrarem nesse servidor aqui que eu jogo, né? Sou moderador aqui, né? Talvez admin depois. Enfim, eu vou deixar o IP dos dois servidores aí na descrição. É isso aí, valeu, falou, galera. Tchau.